botão. Pac! Céu, céu. Spike plantada. Sombras viajando. Ah, não. Cobertura a caminho. Puta merda. Ué? Vai, irmão. Que granal, velho. Que granal, merda. Que porra é essa? Ele queria enterrar o cara. Pra não. Ele fez smoke pra não, viado. É o one way invertido, essa aí. Como você tá nesse lado? Tava perdendo esse round, galera. Todo mundo ulti vida. Ah, se roubou, véi? Pega minha mão. Nossa, ela é meu, galera. É meu homem. Todinho pra meu, velho. Caraca! Reina, isso foi seu round, não. Literalmente não consegui. Cara, tirar o cara. E o cara aqui, ó. Não! O cara é.